Olá pessoal, vou fazer um videozinho aí para vocês aí do canal, dar uma dica aí para vocês, não se esqueça de se inscrever aí no canal. E a gente geralmente pega o micro-ondas, né, com vazamento de alta tensão, fazendo aquele barulho, né, de fogo dentro. E a dica é muito simples, né? Aí você abre, você vai ver que essa silica aqui, ó, vocês podem trocar ela, que o problema é só ela. Não precisa mexer em outra coisa lá. Geralmente a fuga que faz esse barulho pode ser lá no diodo, né? Aquele diodo lá perto do capacitor, mas é muito difícil ser ele. A maior parte do vazamento mesmo que fica aquele barulho, o problema tá aqui, ó. Entendeu? Ali você vê que ali tá tudo normal, certinho, né? Tá aí a dica para você. Antes de você começar a trocar outra peça, se seu micro-ondas estiver fazendo barulho, você troca essa peça aqui, ó, silica aqui, ó. Aí vocês trocam, que vocês vão ver que vai parar aquele barulho dentro do micro-ondas. Então tá bom, não se esqueça de se inscrever aí no canal, entendeu? Dá um joinha aí, obrigado aí.